Jorge de Lima. Invenção de Orfeu. Mas como foi esse índio? Todos sabem, ele mora no vosso olhar já verde, na vossa louridão, no vosso passo, na vossa descendência. Parto simples, como fumar, falar essas conversas, ou dizer que não mente, sementindo. Ou no riso cavado, na denúncia, na carência, na flecha ainda enfeitada, no papeiro de louça, na moqueca, no caju, no cabelo enxundiado. Dessas coisas anciãs, ficou um pouco de tudo. Esses anzóis, pescando taras. Ficou um tanto de dentro, disfarçado, em abelhas cervis e aves bonecas, e cobras papa-ovos para os ratos. Ficou o abraço aberto para vós, ficou o medo de coisas caiporadas, de estrelas corredeiras, de cometas. E esse grande Gonçalves, vosso neto desapartado aos 5, da mãe parda, pra roxinóis, choupais, capas, mondegos, e a colina Coimbrã, e as travessias, e o pão do exílio, sem sabiá timbiras. E Ana Amélia, meu Deus, tão impossível, vossa vagabundagem pelo mundo, vossas mazelas, vossa volta à pátria para morrer na praia, sob um mastro, sob uma quinta, sexta-feira ou sábado, em veleiro de proa carcomida, sem vos curiosearem, nem sequer. Sorte vossa, chifrados, como dói, no silêncio parado, paranado, sem nunca vos sarar, índio mirim, lambuzado de ideias estrangeiras, passeado de formigas jaquitáguas, estrela da manhã, sem vos clarear. Nem matinado, sempre entardecido nossos pipios já não chamam ventos, vossos enfaros, vossos borrachudos, alargando o silêncio mareseado, abicado no escuro destes tempos, sem pau-brasil, sem ouros, sem espadas, capital da república, habitais com chinelos, pensões, nomes de tudo, carapanães, estádios urupemas, pensamenteando ideias, feriados, batalhas de confetes constituintes, leis de trabalho, vagalumes fortes. Pois vagalumes sim, relumeando vossos caminhos, câmaras, senados, com vossa proteção paragrafiada, habitações e luz de quem cedeste este cerrado bosque de Brasis, com doces firmamentos, e cruzeiros. Vamos nos consolar, nos coletivos, sentar juntos, beber nossos orvalhos, olhar mansas coxilhas, nos coçar, gozar praias amenas, filas, bondes, nomearmos-nos chefes de seções, conseguir sinecuras, nossos índios, vossos índios ocultos, ranchos deles, tecendo teias sobre vossos olhos, e no pino do dia o calorão, a tristeza do sol, dormindo esperta, tudo largado aí, com os nossos índios, com o pino do meio-dia, com as sezões. Quem vos mandou inventar índios? Moros, ilhas escritas, moros, utopias, moros, revoluções, moros,
Ó moros, os índios se esconderam no homem branco. Nos seus assombros, eles se invadindo de ocasionados índios, de outros índios, e nós, nessas salmouras, ou pilando ou comendo mexiras, tracajás, temporizando fogos brandos, lenhas, pirões precipitados, mandiopubas e nossos columins, sobressaltados pelos jurupares, de importação. E em nós, os nossos índios, federando sabedorias íntimas, vontades, caprichos devastados, confissões contidas sob os pelos enroupados, madornas de urucuns, noites suadas, coceiras de frieiras e desejos. Padres mestres, vigiando redes fundas, giraus, estremecendo, castidades moles, as cunhatãs, de sono leve, os pecados voando pelo escuro, mariposas paradas esperando, por mariposas ou por lagartixas. Em fieira, réis a réis, de som pobrinho, nós ilhéus engasgados com os off-clides, esquecemos mandingas, pagelanças, com esse canto planando para danças, pra Tupã e morenas se entregar. Catimbó, catimbó, na noite imensa. Há piranhas aos cachos, hoje aéreas, tingindo os arrebóis de sangue humano. É bem melhor babar ternuras que violências, escutar qualquer cantiga, que aturar esses bichos, onças pardas, onças pintadas, onças disfarçadas. Assuntamos os cismas aninhados, aprendendo, imitando os guaçus chefes, para deles zombar. Os famanados, que as saudades arrulhem. Nós de novo queremos secundá-las, nos flecharmos, nos clarinarmos com cauim, dormindo. Moremos esse doce papire, sem maliciando ações, sem cancerando, sem desejar as terras dos vizinhos, banhando-nos nas chuvas de janeiro, sem desgastes, no juízo memoriado, sem preparos de flechas e de chumbos, graça da vida e marca de horas boas, caminho alumiado, arco de adventos, carismas e outros dons, mais compreendidos, dilúvios de branduras, indolências, preguiças planizadas, gozos quietos. Quereis a mão na mão. Quereis Sofias? Conhecemos jesuítas. Se os conhecemos, com eles andamos pelos megaís, pelos jequitinhonhas, grãos mongóis. A corcova do padre ia na frente, a batina em velame, pés descalços, cantochão ponteirando esses mundões. Criamos cascos, galopando firmes, dromedários de Cristo com esses montes nas costas calvarinas. Navegamos entre jaguatiricas, sussuaranas, enrolados de cobras como cordas, cascavéis chocalhando guizos fúnebres, recalcando saudades caducadas pelo arroxo da vida malquerida, calcanhares mordidos de saúva. Existimos, fugindo de boiunas, mas esquecemos muitas dores, muitas. Faz de conta, timbiras, que esquecemos. Tradição de indianada, tudo isso, timbira ausente, entrando pelas testas como um remorso bom, saudade leve, pranto constante, sempre nos poemas. Podeis flechar-nos, índios atuais, e mesmo detestar-nos, devorar-nos. Já não estais timbiras, já não sois, é preciso andar sertões para encontrar-vos, verter íntimos sangues, correr matos, braúnas, umbuzais, para encontrar-vos. Já não sois belos como nos caminhas, e sois enfermos, e não sois tão nus. Viveis presos timbiras, nessas selvas selvagens, das memórias recalcadas, reclusos, em varizes de libidos. Nós choramos, timbiras, nós covardes, nós nos comendo para nos conhecer, sofrendo os nossos dentes em nós mesmos. Moquém ruim,
de carnes embricadas, corrompido de terra e morticínios, de aguardente, varíolas, vícios brancos, nós nascidos libertos, nós cativos, nós cedidos, cedidas nossas ocas, dissolvidos nos sangues de outras gentes. Sim, guardamos memórias que se adensam, lhes damos importâncias afetadas, para que elas nos assombrem com fantasmas, com boiunas tiradas dos 8 anos, dos casimiros nossos, traduzidos em primaveras quentes e soluços. Que sopranistas falas nesses índios? Eles que jantam, pratos, pesadumes, no momento que corre, deficiências, comidas enfeitadas, que acalentam escorbutos de fomes escondidas. Todavia, saudades e suspiros. Perdemos nossos rastros pelos barros encruzilhados, cheios de almas frias, abandonadas nessas solidões, riscados de cometas. Céus nos cobrem com as mortalhas rasgadas por corujas. Enfim, nos figuramos nessas nuvens. Temos sido gargantuas bem imensos. Hoje não somos, nem comemos muito, apenas uns gorjalas, quase baixos, levados das palmeiras para as serras, quase colinas, para os medos, quase sombras, para as memórias quase extintas. Agora finalmente somos listas, registros e folclores. Todo o mundo, papagaios em círculos concêntricos, ou círculos gigantes orientais. Fábulas criamos asas. Somos poemas, outra vez papagaios. Papagaios. No profundo das coisas materiais, há um roteiro de dança, mais severo que o bailado do vento, entre enforcados, principalmente quando as feiras findam e os derradeiros bêbados proferem palavras agoniadas. Os sapientes, um cochilo de cova, uns salmos miados, é o roteiro da cana. Ei-la que os sua e os adormece com, entre os suores de seiva mais vinagres, pois a cana são gomos, mesmo os bares com ruídos de língua, tragos fundos e uma só folha, como espada verde, cobrindo pazes, ventres e barricas e alambiques, bochechas e garrafas. Falo de canaviais, que com seus bêbados são canículas sob os poentos morros. Falo de canas, falo de seus homens, seus dançarinos. Dançam e acometem os bois, desconjuntados, diluem-se nas águas lentas, e escondem-se nos lodos esfiapados. Todavia, as polícias entram n'água com punhais de caianas e golpeiam dançarinos, os peitos encharcados, e todavia correm escafandros tão fofos como bolhas, câmaras lentas, algodões de botica, bojos de óleo, e empolam-se nas bicas de oxigênio cobertos por placentas maternais. Surgem as mães ciumentas, cuidadosas, pés ante pés bailando, triplicadas, acariciando os seus embriões borrachos, e todavia correm as rameiras, que aparecem lavadas de pecados, e soerguendo as saias encarnadas, mostram dançando peixes devassados. E todavia correm guarda-chuvas enfunando defuntos embriagados, vêm vestidos de bagaços brancos, das canas ósseas dos canaviais. Todavia, há soluços nas moendas. É o roteiro da cana e seu delírio, e umas visões de bichos e demônios. É o motivo da cana pelo mundo. Ó demências, ó mortes, ó bailados. Tu queres ilha, despe-te das coisas, das excrescências, tira de teus olhos as vidraças e os véus, sapatos de teus pés e roupas, calos, botões, e também as faces que se colam à tua,
e os braços alheios que te abraçam, e os pés que querem ir por ti, e as moças que querem te esposar, e os ais, não ouças, que querem te carpir, e os cantos que querem te consolar, e tantos guias que querem te perder, e as ventanias que não dormem, que batem alta noite, tristes, em tua porta, se ressonas, pois nem o vento, nada te abandona. Os minerais tocados de venenos, como vísceras, como gânglios rotos, encharcados na terra, dementados, umas pratas tão pobres como os ouros, tão gelados, mas saltam de seus senos e rolam vagarosos como os botos, como cipós em lodos ondulados, e sugam ânimos e soros, pequenas almas, sangues e salivas, cogumelos humanos. Depois vendem as crateras abertas nos escravos enleados de serpes sempre vivas. Umas nos braços, outras cobras pendem, cordas atadas, em lugar de cravos. Estávamos esquivados dos asfaltos e bucólicas, dos perenes naturais elementos suportados. Quisemos uma existência fora de toda vontade. Testemunhas afastadas, sem nenhuma cerimônia. Um ar assim, reflorido, sem o nosso assentimento. Uma fábula ofertada, uma graça acontecida. Estávamos encontrados no plano do aceitamento, sem fuga premeditada, no entretanto aparição. Mas eis tudo, não queríamos a procura convocada, mas um dom desabrochado, um consolo comovido, fora de toda esperança. Pés e mãos, tão abolidos, nesse corpo manietado, que a infensa coisa fizesse acordar a alma cansada. Novamente, eis que a fábula prossegue, com a absorvência das forças transbordadas, em inadvertida fonte, derramando-se, aparecida fonte, sob e sobre, ouvindo, refletindo, lamentando-se, mas sempre um canto cego na garganta, e as muralhas das margens escondidas, e vão com ela os movimentos todos, e as alucinações desesperadas, e a existência dos mortos atirados, e a correnteza das ações falhadas. Enfim, comédia lívida e cortejo, enfim tardia, enfim perplexidade, calcomania funda em sangue alato. Para levá-la as mãos do sonho arderam, incandescendo a fronte despenhada. Amou seus vales frios, mas crispados com voz humilde e boca pressagiada, revolveu-se em moinhos, fez-se filha dos silêncios largados, e dos signos, recebeu os lamentos pensativos. Este é o curso impreciso, e calendário participante, e ouvido deslumbrado. A cadência do mundo precipita, numa história perdida, mas lembrada, talvez despossuída, talvez nada, talvez um sabre abandonado no tempo. Nosso castigo hoje e amanhã. Ora, acontece um conto, ou fala ou pranto. Acontece uma nuvem, dá-se um grito, vai-se na escuridão. Dobram-se páginas, avistamos um manto sobre a praia ou à noite, falamos de cometas. Então, nos entreolhamos e nas brumas passa um homem transido. Passa um corvo. Também julgamos ver uma menina, que deve ser finada. Penteando-se, ficamos pensativos ou folheamos à luz de uma candeia qualquer livro ilustrado com jogos malabares. Nem sabemos das tardes em que musgos nascem lá fora sobre as telhas frias. Compreendemos os junhos, com seus dias, que se findam com chuvas nas vidraças. Pensamos em estátuas solitárias, meio afogadas, em lagunas vagas. Enfim, sendo meninos, aprendemos experiências de física em família e preparamos, desde já, os jogos.
As nossas mães seguram-nos os pulsos. Temos febre e avistamos coisas ou ouvimos coisas. Já começa o mundo. Descem memórias nos constantes olhos. É bom não ser-se logo deslumbrado, nem fiel aos solilóquios encantados, nem às visões que vêm nos acordar. Temos meses de viagens, temos búzios, os sibilos noturnos singram calmas. Contemplamos as mãos, os gestos puros. Este rosto formou-se nas procuras. Este pranto jorrou daquele espectro, seu desalento. Ó noite, ó calafrio, nos salgueiros nascidos, nos soalhos. Suma-se a precisão desse astrolábio. Venham fugazes, breves visitantes. Venham absortos dedos represar qualquer imprecação nesses recantos de parques calcinados, em que assoma uma forma de pura permanência, uma fala predita, de repente, e resistência à graça consentida, as mãos em candelabro, tormentório vocativo de sinos que o respondam, e as folias acerbas que o levitam, velejam pensamentos, deblateram duplas onipotências, latem ventos, remordem-se molossos invisíveis. Estio desses olhos sem orvalhos, mostrado sob as pálpebras remotas, mas sem sombra de olivas remissórias, e tão rubras das dores corrosivas, que a violência das iras se enfurece, e os véus dos templos, bem-aventurados, circundam a existência ameaçada. Assombro e fel de bocas sufocadas, pedindo às livre Deus, que as alumia, da inerência escorbútica das árvores, que põe os frutos, para que absorvam ácidos rubros, travos de agonia, o pomo envenenado e o nutrimento negativo que dão o orgulho e a ira. As asas adventícias já se batem pela pobre reis magra, que eu encarno, de costelas salientes, urro triste e algumas bostas presas às garupas, mas comendo capins circunjacentes. Estreita vaca do senhor de tudo, apraz-lhe apenas ir com as outras vacas. Entregado destino, apesar disso, coisas diversas dessas ilhas sou. O ruminado berro se transforma em pássaro de cores, cascos em ritmos de poemas, e os seus olhos olham o coro retesado soar louvores à mão, que o consolou com essa harmonia de palavras faladas, sem propósito, tremidas pelas febres, pelos medos, umas indo cair sobre os rochedos, outras indo afundar-se no oceano, outras nas urzes, outras se estraçalham, e as derradeiras, só as derradeiras, como sopro de doente, são ouvidas. A imaginação dói-me. Quem m'a deu? Deu-ma para sofrer, para gastar-me nessas reminiscências e visões, nessas conchas noturnas murmurantes, nesses ares sonoros, nesses muros cansados de lamentos, nesses ermos de carne vigilante, nesses gumes. Eu quero sossegar, forças rodantes, espiras, remoinhos, giros elos, simetria das órbitas violadas, pensamento contínuo circulando-me nas águas do passado e do futuro, insônias circulares, voos no quarto de asas e asas em torno à minha lâmpada. Dói-me as nuvens cobrindo o globo opaco, a falência das coisas açoitadas, a perpétua lamúria dos espaços, a velhice do templo, essa procura de entender o que é escuro, como a noite escura da razão perdida, como a treva rubra dos desesperados. O cansaço que vem do movimento da memória insofrida e borrascosa do pensamento alerta, com a alma tonta, a alma aturdida diante da tormenta, prende-se à ventania, como a um tronco, a alma aturdida quer morrer, mas recrudesce a tormenta, e a alma não morre. Vá que dessa danada travessia,
nasça a canção contínua. Desespero, dessa alegria triste, vão consolo, irada explicação, que não conforta a ave suja do pó, que cobre o mundo e que, para limpar-se desse pó, morre lavada pela tempestade. Vinde vós das cidades para o campo, onde existe a aventura da malária. Foi em agosto, o lago respirando, que ouvi no sangue a mais formosa área, e vi mais um ginete galopando, no ocaso de sangue iluminado. Era o tempo mais ouro das queimadas, e as geórgicas se enchiam de piratas. Deram-nos tudo, frêmitos e prata, e certo afã, delírios encarnados, que madura estação provisionada, que lagunas noturnas, sobre as frontes, que mãos frias, errando no ar parado, que sibilos de medos e de fontes. A soberba Veneza está no meio das águas, que tão baixa começou, mais baixa que a cidade, o mundo alheio dos anjos, que em seu bojo se abrigou, e que informa na terra o turvo seio do arcanjo renegado, que ainda sou. Braço mago de gente revelada, não menos nos engenhos que em mais nada. Que há que nesse mundo possa crer que fluíssem esses seres do esplendor e que fossem a luz do eterno ser, e seu claro desígnio mais louvado, e seu modo de agir e de ceder. Quem diria que esse povo tão confiado se tornasse em corrupta sutileza, em canais vomitados, ó Veneza, ó cidade de rios absintados, onde as estrelas verdes pereceram e as argolas dos doges renegadas em bússola sem nível se inverteram. Ó Veneza, das ilhas reinventadas, e que ilhas reinventadas corromperam, cavalgar esses mares. Ó, que empresa, que pureza mais alta, que realeza! Duvidais, senso meu, dessas traições, desses vários engenhos e venenos de quem usa armadilhas e alçapões, e parecendo grandes são pequenos, e parecendo bravos são poltrões, viris querendo ser, são epicenos, são todos eles aracnídea teia, matam com o próprio fio que os enleia. Eles sabem ardis e várias artes, como partidas belas e outros jogos, para atrair a si inocentes partes. Urdem frases sutis, engolem fogos, desfraldam presumidos estandartes, fingem-se dóceis, falam meigos rogos, disfarçam suas armas com arminhos, preferem os cristãos para seus ninhos. Vês, vão os reis da Lúcifa e Malvilha batidos, tão sem brilho, a espada de aço, tão cansada a carcaça de osso em quilha, são réus de quem, senão do humano braço, ou de quem for que a sombra os dentes rilha, ou de quem vencer, pode todo o espaço, vencer com jogos tais e tal bravura, de Deus chamar podemos, ter loucura. Toda Veneza tem o seu restelo gemendo em búzio, como trompa humana. São seus cabelos ressonante velo, a barba límpida e ólea barbatana. O senso esfria a glória, como gelo, meneia a testa, os bravos desengana. Dura inquietação d'alma, e dessa vida, colônia dos impérios mal nascida. Por que tanta Oceania, tanta Etiópia, por forro e ferro, sempre conquistadas? Por que tanta aflição, por tanta cópia, salvadores de terras fatigadas, cornualhas desse mundo, cornucópia de promessas jamais realizadas? Por que esse messianismo vos lisonje, pretendeis encarnar o que está longe? Eis aqui, essa restela ave canora, em penas de caçanda renascida, coleira circundada, cor de amora, ave fadada, não inadvertida, adiante dos sucessos rememora a sombra projetada pela vida.
Ó ave de clarões assinalados, de voos dentro do tempo, recuados, não me extasio adiante das viagens, mas de quem fez os mares. Me extasio de quem dotou as plantas, de plumagens e de plumas dotou esse navio que navega entre símbolos e imagens, reestelado no pélago vazio. Eis Ciro de Cambises, rei da Pérsia, das Perseidas, Perseu de alta solércia. Eis Perseu, com sua ama, e Rocim pago, e galgo corredor, e Sancho e lança, e pendências em vão, de vão estrago, de vale de invenção e boa andança, de amadizes fiéis, o mundo vago, que é tudo o que nos resta por herança. Adiante o brilho, o escudo aquém, o som antes da voz, Quixote antes do dom. Essa crônica fiel, decide Amete, Benengeli, escrivão mor, de La Mancha, em tormentos e símbolos, compete com a aventura real, que se desmancha e se refaz em poema, e se repete em luz e sombra, em claridade e mancha, que tudo é assim, a fábula vulgar, que funde no homem, céu, terras e mar. Não sei se teus espectros, luz a gama, estão em teus arco-íris, ou nos fogos, com que a noite dos céus arde e se inflama. Não sei se estão nos meus, se nos teus jogos, que tudo erra, e se esvai na mesma chama, a comandos celestes e infernais. As almas se transformam, e o céu baixo agita-se no clarão do eterno facho. Restelo continua gêmeo astral, sempre sol duplo, gravitando em poemas. Aprouve-lhe essa órbita casual, como em Lemúria foi vários sistemas. Se tudo flui em eixo diagonal, nada lhe impede de aclarar teoremas e predizer agruras camonianas, muito além dessas cartas taprobanas. Contudo, grande Ovídio, o calendário necessita de grandes abluções. Mataram César ontem, sangue diário, nesses marços de guerra e de aflições. Os jogos deste mês tumultuário são os roteiros das condenações. Penduraram cabeças inocentes, enodoaram de sangue os teus poentes. Instalados, os reinos e os impérios, eu próprio matei um, Herodes tantos, Caim matou o irmão. Há cemitérios nas camadas de chão dos térreos mantos, chove sangue nos pélagos aéreos. Ciro dizima assírios, César santos, os poemas se tingem de vermelho. É uma face sangrenta, cada espelho. Mais baixa que Veneza o empírio desce, estrelas caem, desmembra-se o montante, a armila ardente achata-se e decresce. Há certa estrela plana, no sextante, o orgulho dos canais desentumece. Em ti, Veneza próxima e distante, nessa tão represada dissonância, vem morrer toda glória e toda ânsia. Tentamos sepultar-te nessa praia, abaixo desse nível cavernoso, ambígua Suciana, infanta e aia, pubis e quilha, ventre belicoso, mas tão aliena musa, irmã tão gaia, que um puro incesto canta marulhoso. Cúpulas gemem sob as águas quietas, ó Veneza dos dogmas e poetas. Nessa geografia, eis o pantomimo. O pantomimo, múltiplo, imitando mitos, seres e coisas, pessoalmente, convictamente, é tudo em potencial. Mais vale convicção que essa teoria, que aquele dicionário e aquela Cólchida, mímico racional. O pantomimo, esse intuitivo, monstro e semideus, ele povoa a ilha, ele dança a ilha, ele heroiza a ilha, ele epopeiza, desarticulação fulanamente, muda a dramaturgia, se possesso, se fábula, se intui, se histrião, se bufo.
coribante lógico. Aliás, lógico, linguagem transparente. Angústia. A face. Flexíveis olhos. Membros palavreando. Desarticulação, libertação. Contingência. Desarticular. Dançar. Parecer livre exteriormente. E ser-se mudo. E ser-se bailarino. Nós bailarinos. Todos uns funâmbulos. Todos uns fulanos. Então dancei-me. Perpétuo Orfeu é tudo. Pulo e chão. Polichinelo. Polichão. Dessa ilha.